Pessoal, boa tarde para todos vocês, né? Mais um vídeo aqui do canal Mauro Silvana Freitas, né? Vamos estar mostrando para vocês mais um vídeo, né, do nosso canal, tá bom? Mostrar para vocês como é que tá o calor aqui em Minas Gerais, né? A nossa criação de galinha, né? Que nós mexemos com galinha, galinha poedeira, galinha caipira. Então, eu queria estar mostrando para vocês como é que está o calor aqui em Minas, né? Como é que está o comportamento das galinhas, né? Todo momento a gente tem que estar cuidando, né? Tem que estar colocando água, não pode deixar faltar água. A gente tem que colocar limão, né? Que é muito bom também na água. Limão na água. O alho também é muito bom para prevenir contra doenças, né? E o limão previne também contra a desidratação, né? Que as galinhas também ficam desidratadas, tá bom? Então assim, a gente usa o limão e usa também o alho, né? Esse é mais um vídeo que a gente está fazendo de todo o coração para todos vocês. E a gente espera que vocês gostem, tá bom? E aproveita, você que não é inscrito no nosso canal, aproveita para se inscrever e deixar o seu joinha. E se você gostar desse vídeo, espero que você possa compartilhar com todos os amigos de vocês, tá bom? Esse é o nosso prazer, né, fazer vídeos para o nosso público, né? E o nosso agradecimento extensivo para todos os inscritos, né? E o carinho que vocês têm com a gente, né? E os que não são inscritos também, que assistem os nossos vídeos, de certa forma, têm um grande carinho com a gente, né?
Tá certo? Nós temos o público de todas as idades, 18 a 24, de 24 a 40, né? E tem da terceira idade também, mais gente que assiste os nossos vídeos. O nosso agradecimento é extensivo a todos vocês, tá bom? Então, espero que vocês gostem desse vídeo, tá bom? E vem comigo, tá bom? Vem comigo e assista esse vídeo até o final. Não sai daí não, quero estar mostrando para vocês como é que está o calor aqui em Minas e como é que está o comportamento das nossas galinhas, tá bom? Então vem comigo, pessoal. Então, pessoal, olha aí para vocês, né? Então, estão todos com o biquinho aberto, com cedo, ela fica só beirando as águas. Olha lá para vocês. Olha lá que montinha, tá vendo? Aquele montinho lá tá beirando as águas lá, para estar tomando, né? Vendo o barracão aqui, ó, quase não vê ninguém, né? Quase não vê ninguém aqui dentro. Muito poucas galinhas botando, né? Nesse momento são 3 horas e pouquinho. Dentro do barracão aqui é mais quente, né? Tá fazendo calor, as lonas estão todas sungadas, né? Não tem nenhuma lona abaixada por conta do calor. Dorme desse jeito, né? Só as lonas dos finais lá, ó, né? Que essas daí eu deixo abaixado. É o lugar onde é que elas dormem. Mas aí que dentro tem poucas galinhas, né? Então o comportamento delas estão mais perto das águas, ó. É da água, né? Aqui, ó. Nos copinhos, né? Ficam todos com a boquinha aberta, né? Olha lá pra vocês verem, né? Querendo água, né? Como se diz, querendo uma pocinha, né? Querendo uma pocinha pra modo de... Tá refrescando, né? Ali. Olha aí pra vocês verem, né? A gente já fez a colheita de hoje, a primeira colheita de ovos. A segunda colheita a gente vai fazer depois. Queria perguntar para vocês, pessoal, vocês que são criadores, né? E que vocês deixassem no comentário, se você puder. Se quando tá fazendo calor, igual, não sei como é que tá aí na sua cidade, está fazendo. Chega aqui até perto de 40 graus. Se a produção dessas galinhas cai mesmo, se é assim mesmo, se a produção cai, porque assim. A gente tem pouco tempo, né, que a gente tá criando galinha, embora que a gente tinha poucas há mais tempo. E aí agora que a gente adquiriu mais, então a gente tem pouca experiência, né, com galinhas botadeiras, né, tipo a Embrapa, né. Se a produção delas cai mesmo, a caipira a gente já sabe como é que bota, né. Então eu queria que vocês, se vocês pudessem deixar um comentário para mim, se a produção delas cai mesmo no calor, assim, porque como tá fazendo muito calor, eu acredito que seja por isso, né. A ração, eu acredito que não seja. O trato delas, a gente dá, não deixa cair o trato delas, em torno de 120 gramas, né, para cada galinha. E a água também a gente não deixa faltar, tá certo? E aí eu queria perguntar para vocês, se você é assim mesmo, se a produção cai pela metade. Era 80%, né? 80, 85%. Agora já está com em torno de 60%, 65%, por aí, caiu um pouco a nossa produção. Aí eu queria estar vendo com vocês. Se tiver alguém que sabe aí para mim, deixa um comentário aí no vídeo para mim, porque eu não sei o que está acontecendo, por que a produção caiu. Não está faltando água, não está faltando comida, né? A ração é a mesma, não mudei a ração. Aí eu tô tentando descobrir o que que é. Eu tô imaginando que possa ser o calor, tá? Se você sabe, deixa aí nos comentários para mim. Vou ficar muito agradecido, tá certo? E despreocupado, né? Tá bom? Então deixa nos comentários para nós aí. Olha a boquinha aberta, ó. Olha lá para vocês verem, né? Né, neguinho? Olha a boquinha dessa aberta, ó. É, neguinho, ó. Né? Tá fazendo calor, né? É, tá fazendo muito calor. Não é? Olha lá, ó. Pé da água, né? Olha lá pra vocês verem. Fazendo bastante calor, né? Aí na sua cidade tá fazendo muito calor? É? Tá igual aqui em Minas? É, então tá certo, né? Porque aqui em Minas está fazendo muito calor, em Bom Despacho está fazendo muito calor, né? Acredito que em boa parte do Brasil está fazendo muito calor, né? E agora na época de outubro, a época da chuva está chegando mesmo, né, pessoal?
Então é por isso que faz esse mormaço, né? Esse calor. Mas tudo tá no querer de Deus, né? É Deus que manda, né? Ele manda sol, manda chuva, manda calor, manda frio, né? Então, é ele quem manda, tá bom? Olha aí. Um calor, né? Tá muito quente aqui. Tudo beirando aí, ó. Olha aí. Esse é o nosso galão lá. Galão Carijóide, já fez alguns vídeos, né, dele. Aí, não é só ele não, tem outro galão. Olha lá, olha o outro galo vermelho lá. Aí outra turma pra cá. Aí esses aqui estão comendo, estão no um lugar mais fresquinho aqui, ó, né? Quando eu moiando pra eles. Tem outra turminha lá no fundo, perto da outra vazia d'água. Né? Dentro do barracão não tem ninguém não, tem pouca gente. Olha lá, quase ninguém. Olha aqui, turma. Olha aí. É, neguinho. Ei, meninas. Né, meninas? Ó. Olha lá. Ali dentro tem ninguém não. Olha, precisa ver. Só tem umas duas ou três aqui nesse cantinho. Né? Mas a água deles não falta não. Tem água pra todo lado. Olha aí, pessoal. Show de bola, né? Mas o calor faz parte. Aí vocês, se puderem, deixa um comentário pra mim. Quando a produção cai, o que que possa ser? Tá bom? Fico agradecido de todo meu coração, tá bom? Pois é, pessoal. Mais um vídeo para vocês aqui do nosso canal, né? A gente tá sempre mostrando, né? O desenvolvimento das nossas galinhas, como é que tá a produção, né? Agora, infelizmente, caiu um pouco a produção. E eu queria estar sabendo o que que é, por que caiu. Alguma dica que vocês deixar vai ser de suma importância para nós aqui, tá bom? Com a nossa criação, né? Tá bom? Agradeço a cada um de vocês, tá bom? E se não for inscrito, mais uma vez te peço que se inscreva no nosso canal, dê aquele apoio para nós e aperta o joinha aí que é muito importante para nós, tá bom? Muito obrigado a todos. Espero vocês no próximo vídeo, tá bom? Até mais, pessoal. Tchau.